gelada já. Pula, Liz. Pula. Tá muito gelada essa água. Essa água. Tá quentinha a água. Bem quentinha, graças a Deus. Aquela casa das pedras. Essa é a minha amiga arara. Gente, a gente achou uma tartaruguinha, a coisa mais linda. Entrou um que achou? Foi uma retinha. Tá dormindo. Coloca aqui. Tô com medo. Ela mexeu. Ela mexeu? Deixa eu ver. Deixa ela, deixa ela. Toma cuidado, elas não gostam de mexer no casco. Faz cócegas? Faz. Quero mostrar pra minha mãe. Cadê a carinha dela? Ela caiu. Tô com medo. Pula lá. Não vai lá no bolo. Vai de outro. Vou balançar.